E aí, galerinha do YouTube, beleza? Aqui é o Johnny Clayton. Aqui estamos com mais um bonsai usando o cerno de madeira, né? E a madeirinha tá toda tratada já, né? Deu uma limpada, uma lixada. Aí a madeira ficou dessa forma aqui. Ela tava bem escura, né? Ah, para não ficar tão escura e tão feinha, né? Aí dei uma lixadinha nela, limpei, lavei ela. Aí deu esse resultado aqui, ó. Então você coloca na parede, né? E o bonsai fica fazendo esse efeito aqui, ó. Como se ele tivesse num penhasco, né? Uma montanha. E não cai, né? Fica nesse efeitão que bonito. Mas esse aqui para poder. Nós estamos já colocando, já separando para vender também, né? Também tá feito este também. Que também usei um outro cerno de madeira. E foi feito bonsai assim. Aquele está caindo e esse está se mantendo em pé na montanha, né? Como se fosse esse efeito, né? Fica aí, ó. Mais dois aí para. Tá sendo separado para venda, né? E é isso aí, ó. Beleza, galera? Deixe seu like, compartilhe, comente, abençoe nosso canal aí, beleza? Obrigado, fui.